Fala, povo lindo do meu canal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Tá começando mais um vídeo incrível aqui no meu canal. Pra você que ainda não me conhece, meu nome é Larissa Petrizo. Hoje vamos falar então sobre o tema que eu mais gosto de falar esses últimos tempos, que é sobre gestação. Mas dessa vez eu vou falar sobre corpo, sobre dieta, sobre academia. Enfim, tudo que eu tenho pra falar vai ser um desabafão também, e o que que eu tô fazendo pra me cuidar, quantos quilos eu já ganhei. E é isso, tá? Mas antes de começar realmente o vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu comentário, o seu like, é muito importante para mim. Me fala se você é mamãe de primeira viagem, se você já ganhou seu baby, o que que você fazia na gestação. É bem legal a gente trocar essas informações porque outras mulheres, outras gestantes também podem ler. Enfim, vamos fazer um grupo, vamos se unir, que acho que é a hora, é agora. Então vamos lá de fato pro vídeo de hoje. Bom, então vamos lá, vamos começar esse vídeo maravilhoso, falar sobre o corpício. É um tema que é um pouco complicado, porque tem gente que fala bem, tem gente que fala mal, tem gente que não sei o quê. Então eu vou falar tudo o que tá acontecendo comigo, assim, sem me preocupar muito com hater. Aquelas, né? Vamos só viver, só expor aqui e eu saio correndo. Eu treino, né, academia desde os meus 14, 15 anos, sempre gostei da atividade física, sempre foi algo recorrente na minha vida. E quando eu descobri a gestação, com um mês e meio, eu parei tudo que eu fazia, assim, tudo 100%. Eu fazia crossfit e academia também, então a rotina de atividade física era bem pesada. Eu resolvi abrir mão, largar mesmo, porque eu fiquei com muito medo de acontecer algo com o bebê. Desde a primeira consulta que eu fui com meu médico, obstetra, ele sempre falou: Larissa, uma coisa é você nunca ter feito atividade física e querer fazer começar na gestação. Aí não. Mas uma coisa é você sempre fez atividade física e do nada largar. Isso acaba fazendo até mal pra você, que é mamãe, né? Pra mim, mulher mesmo. Pra minha saúde, pra minha rotina, questão também até de. A gente sabe que atividade física ajuda muito em questão de depressão, né? Eu já tinha uma rotina toda. Pensada naquilo, hoje em dia não tenho mais. Então ele mesmo falou: olha, seria interessante você não parar. Mas por medo, né, eu resolvi parar por conta própria. E agora, com 4 meses de gestação, eu resolvi voltar. Mas vou voltar de uma forma bem tranquila, bem leve, porque eu sei que eu estou voltando não pelo fato de eu querer uma barriga tanquinho, querer perder 15 quilos, mas o fato de eu querer saúde, bem-estar, tanto para mim quanto meu bebê. Então, sim, a gente sabe que a atividade física faz bem para depressão, para uma futura diabetes gestacional, enfim, para se movimentar mesmo, porque quem fica gravidinha, eu, por exemplo, trabalho em casa, então eu fico muito trancada em casa. Quando eu vou para academia, é como para mim uma diversão, é um evento, sabe? Me trocar, me arrumar, etc. E então, hoje de atividade eu faço 30 minutos mais ou menos de esteira, caminhando bem lento, bem no meu tempo. De 20 a 30 minutos. E geralmente eu pego alguma máquina, faço alguma coisa de perna, alguma coisa de braço, sem agachar, sem me movimentar muito, assim, pegando um peso mesmo. Pego algo bem leve. O equipamento que eu pegava 50 quilos, eu pego 10. Então, assim, é algo bem sutil. Realmente focado na saúde hoje, em poder se movimentar, do que focado no corpo. Porque no corpo a gente pensa depois, né? Óbvio que a gente tem que sim cuidar do que a gente pode cuidar, mas o meu foco não é ter uma barriga tanquinho agora, entendeu? Então por isso que eu falo, o foco é depois pelo fato disso. Depois a gente arrebenta na academia, pega bem pesado, faz agachamento, se mata no crossfit, mas agora não é momento, né? Então eu tô fazendo as coisas bem no meu tempo mesmo. Então a atividade é isso, voltamos depois de 4 meses. Vocês me perguntam muito sobre o meu peso, eu engordei durante esses 4 meses 4 quilos também, tá? Eu tô com 65, não, 60 e, 64 quilos e meio. A última vez que me pesei, que foi essa semana, e eu engordei 4 quilos. Então, assim, eu sei que no final da gestação, geralmente é quando o bebê ganha peso, então é quando você engorda mais. O meu médico falou que o normal, né, assim, não normal, mas o ideal seria você ganhar até 12 quilos na gestação. Acho que isso vai ser difícil no meu caso. Minha família sempre teve um barrigão. Todo mundo da minha família, as minhas irmãs sempre fizeram um barrigão. E eu tô tentando fazer da melhor forma possível, da forma mais saudável. Mas eu não estou preocupada hoje com balança. Não é a minha preocupação. Minha preocupação é que meu bebê venha com saúde.
É essa 100% a minha preocupação. Lari, sobre dieta. Vamos lá. Nos primeiros 3 meses de gestação, 3 meses e meio, eu passei muito mal. Assim, gente, muito mal mesmo. Em dezembro, pra mim, foi um dos piores meses da vida, porque eu só vomitava. Então, eu fiquei muito enjoada, por exemplo, de arroz, de pão, de coisas assim, meio normais pra mim no meu dia a dia que eu comia. Então, eu comia muita massa, muito macarrão, só queria comer macarrão com molho, não queria comer mistura. E o paladar da grávida, ele vai alterando de semana em semana, parece, sabe? Então, hoje eu como arroz e feijão normal todos os dias, como saladinha, como tudo, assim, sabe? E eu evito muito, muito mesmo fritura. É muito esporádico quanto eu vou comer fritura, porque também causa azia, não é muito legal pra gente. E eu tento comer da forma mais saudável que eu posso, mas hoje eu não tenho um profissional da área da nutrição me orientando e hoje eu também não sigo nenhuma dieta. A minha dieta é tentar me alimentar da melhor forma possível. Tentando comer fruta, legumes, coisas mais saudáveis, com menos, enfim, menos, esqueci o nome completamente agora, porque minha cabeça tá um ovo, que a gente perde a memória também. Tomar todas as minhas vitaminas que o médico recomenda, enfim, sabe? Tentar me cuidar da melhor forma, mas sem me privar também de querer comer uma esfirra da Habib's, comer um lanche do Mac, comer um salgadinho, comer. Eu não como esse pacote inteiro, entende? Eu como um terço desse pacote, vou lá e guardo e vida que segue. Mas eu não quero me privar, hoje de viver o que eu preciso viver. É o que eu falo, o foco hoje é saúde, tanto pra mim quanto pro bebê. Mas eu não quero ficar nessa de, ai, eu não posso comer tal coisa, ai, eu não posso não sei o quê, ai, não sei o quê. Isso faz tão mal pra gente, é tanta pressão, né? Tipo de, não posso comer nada. Óbvio que eu não estou ingerindo os alimentos que realmente não podem. Que coisa crua, né? Que é coisa com canela. O meu médico falou que eu poderia tomar o meu café normalmente, porque o meu café, a quantidade é muito pequena que eu tomo por dia, que eu tomo dois dedinhos e o resto eu coloco leite. Eu sempre gostei de tomar café com leite, mas mesmo assim, os primeiros 3 meses eu não tomei. Então é muita coisa que eu realmente estou me privando, que eu tenho medo mesmo de comer, de fazer, de, enfim. E agora, aos poucos, depois de 4 meses, estamos voltando a ter uma rotina, né? Coisa que eu não tinha antes. Então, gente, sobre corpo, eu vou falar uma coisa pra vocês. A gestação é um momento único. É o momento que você tem ali você e o seu bebê, que tudo que você faz influencia sim, né? Então, eu tô tentando ser a melhor pessoa possível. Eu acho que eu sempre falo isso pra vocês. A melhor mãe pro seu bebê é você. Você sabe o que é melhor para você, pro teu bebê sempre. Então eu tô tentando seguir o que eu acho certo, de uma forma saudável. É algo, eu acho que o corpo, eu tô me cuidando da forma que eu consigo, que é creme, muita água. Tomo tipo duas, três dessa por dia. Creme é para flacidez, para estria, para celulite, etc. Mas a gente também tem que parar também de se cobrar tanto. Nós mulheres temos mania de sofrer antes da hora. Em questão do quê? Do que eu falo? De, ai meu Deus do céu, eu vou ficar flácida, eu vou ficar gorda, eu vou ficar. Amor, quando você parir a criança, o teu corpo ele vai voltar o tempo. Mas só quando você parir ela. Não adianta eu ficar sofrendo. Ai meu Deus, eu não vou comer mais nada, só vou comer salada, nanana. Você vai fazer mal pra você, pro seu bebê, você não vai ter energia. E não é isso que eu quero. O meu foco hoje realmente é ter uma boa alimentação pra poder passar todos os nutrientes pro meu bebê. E lá pra frente, quando, né, ele tiver já aqui comigo no meu colo, aí eu vou me dar o melhor, eu vou dar o melhor por mim mesma. Focar na academia, a gente foca numa alimentação mais regradinha, né? E aos poucos a gente volta assim com o corpo normal. É só você também saber ter foco. Acho que foco é tudo. Mas hoje eu não tenho essa preocupação com o meu corpo. Hoje estou feliz, eu quero que essa barriga cresça, fique bem lindona aí. E que esse baby venha com muita saúde. Que o resto a gente corre atrás. É isso, gente. Sem julgamentos, abri meu coração aqui pra vocês. Falei realmente o que eu penso sobre o meu corpo, sobre academia, sobre dieta. Caso futuramente, né, eu tenha algum problema em algum exame, apareça algo que eu tenha que fazer alguma dieta, eu vou ser a primeira a fazer realmente e venho falar com vocês. Mas hoje os exames estão todos ok, tá tudo bem certinho. Não temos essa necessidade de fazer algo hoje, né? De seguir uma dieta hoje.
Mas acredito que a atividade física vai me ajudar bastante a melhorar, assim, aspecto de me reerguer, me levantar, querer fazer as coisas, sabe? De querer sair também, porque eu tô ficando muito em casa e essa rotina eu não tinha antes e tá às vezes me deixa triste de alguma forma, etc. E eu sei que é por conta disso, sabe? De eu não fazer o que eu fazia antes. Mas tudo no seu tempo também. Então é esse o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não me julguem. Ai, meu Deus. Aquelas. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau!